não atender ao aviso, já está cinto de segurança. O serviço de bordo será interrompido até que o mesmo se apague. Pay attention, passengers and crew members, we are across the turbulence area. Observe the fastened seatbelt sign soon. The in-flight service will be interrupted until the sign is off.